Agora vai, agora vai. Aqui é a rua Arnulfo Gomes, viu? Rua essa que aqui só Deus nos acuda. Aqui eu só não fui nascer nessa rua, mas me criei aqui. Aqui era um Deus nos acuda, e isso aqui vai beneficiar demais a população dessa rua. E por aqui tá Maria Nolinda. Maria Nolinda tá por aqui. Veio de São Paulo, foi Maria chegar, o asfalto passou nessa rua. Ô, coisa boa. Olha.